Bom, gente, estamos de volta aí. Eu tive que fazer novamente a missão aqui para pegar um novo carro, tá? Por causa desse bug aí doido que aconteceu, o Tigus aqui que eu acabei pegando, tá? E eu acabei esquecendo de mostrar uma coisa para vocês. Aqui embaixo tem a parte subterrânea dessa área dos carros. Então, deixa eu já mostrar para vocês aqui que eu acabei esquecendo. Então já vou mostrar e já vou fazer a venda da Key Tigers aí para vocês poderem ver como que foi. Como vai ser, na verdade, né? Como vai ser. Tá bom? Hoje tá difícil, não tá nada dando certo, sequência de vídeo que eu quero fazer, mas eu vou fazendo aqui o máximo que eu posso, tá bom? Então aqui é o espaço. Eu acho que dá para personalizar esse espaço tudinho, porque a gente vê umas fotos diferentes aí no site social, no Social Club, então com certeza deve dar para personalizar isso. Tá certo? Então vamos lá. Não sei se é esse espaço, né? Pode ser que seja a parte de cima. Mas vamos dar uma olhada. Eu vou liberar primeiro aqui Tigus ali para vocês verem como que vai ser. Se tiver uma personalização aqui, a gente já faz. Tá bom? E vamos lá. Hoje tá difícil. É um bug atrás do outro. Ou é um bug ou é um. Ou é alguma coisa que eu não sei, na verdade. Aqui é logo o carro ter sumido. Não sei o que que é. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos lá, meu papagaio. Vamos dar uma exportar. 100 mil, hein? Eu vou ter um custo de 20 para poder fazer toda a personalização dele. Eu vou fazer uma personalização bem rápida aqui para não perder muito tempo, tá bom, gente? Pintura. Vou colocar isso aqui. Melhorias. Só isso? Ah, tá bom. Dá pra, eu tenho que colocar uma buzina. Eu não sei se dá pra, eu tenho que mexer tudo isso aqui. Faróis. Ah, não. Eu tenho que colocar farol, hein? Isso. Kit neon. Cor. Na verdade, eu posso colocar qualquer cor aqui, né, mano? Eu não preciso ficar querendo muita não, coisa não, porque o carro é. Vai se vender o carro, então. Vou colocar isso aqui. Spoilerzinho. Janela, no máximo. Rodas. Vou colocar essa aqui. Bronze, pneu. Vai essa cor mesmo. Acho que foi tudo. Agora vamos ver se não buga esse negócio de carro. Porque aquela última ali bugou legal, mano. Aí. Agora sim tô com carro. Doideira. Ok, eu não posso dar dano nenhum nesse carro, mano. Eu espero que eu vou conseguir dirigir bem esse carro aqui sem prejudicar em nada. Comissão de 100 mil. Vou ganhar 100 mil na venda desse carro. Olha que doideira. Mas o carro vale bem mais. Ah, não acredito, mano. Como assim, mano? Eu não entendo esse negócio. Personalizei o carro todinho, removi as coisas e tem gente perseguindo. É fogo. A comissão vai perder. Vou perder uma boa parte dessa comissão. A gente tem que entregar o carro, tem os NPC atrás dando pipoco. Aí, já tem mais. Já tem mais correndo atrás. Eu só não posso bater, mas tomar esse stinging de bar aqui tá bom. Tá
muito longe isso? Não, tá tanto não. Mas vai aparecer outro aqui qualquer hora. Duvido nada. Vamos ver. Cheguei. Os caras só com umas marquinhas de bala aqui, mas tá suave. Ficou até um carro no meio. Opa! Eita, que travada deu aqui, hein? Nossa. Bom, entregou. Perdi uma comissão por causa desse filho da mãe desses NPC, mas ganhei. Ganhei o dindim. Tá bom? Então é isso aí, gente. Eu vou. O que eu faço agora? Não sei. Ah, não, a personalização. Ok. Vamos fazer a personalização aqui. Deixa eu ver como que faz a personalização desse espaço. É, eu acho que é aqui que vai fazer a personalização. Aqui. Aqui, ó, garagem. Será que é isso mesmo? Ah, isso mesmo. Acertei. Vamos fazer a personalização aqui. Interior. É, vou colocar tudo mais caro, mano. Porque eu sou rico, tá ligado? Ai, mano, eu tenho que vender um monte de carro meu pra ficar comprando esses negócios. Vamos ver qual que é show aqui. Ah, vamos colocar isso aqui mesmo. É, sinalização. Ok, vamos colocar isso. Comprar. Nossa, são várias garagens executivas, é isso mesmo? É, não sabia não. Ah, tá. Cada garagem comporta 20 carros. Ah, entendi. Beleza. Então vamos mudar um pouquinho aqui. É isso mesmo? Entendi muita coisa não. Aqui é o primeiro que eu comprei. Dá pra eu colocar uma oficina também. Vamos ver aqui. Ah, tá. Eu tenho que comprar e personalizar. Então a primeira eu personalizei assim. Eu acho que eu vou personalizar a segunda dessa maneira. Aqui vou mudar para esse tipo de sinalização. Eu acho que eu vou manter 2A dessa maneira. Ok. Terceira, vamos ver aqui o que vai dar. Comprar. Vou colocar essa iluminação. Essa aqui vai ficar show. E sinalização. Eu acho que vou colocar essa aqui. Eu acho que vou colocar a mesma. Ok. E a oficina. Agora a oficina que o bicho pega. Vamos ver. É, não comprei? Ah, comprei. Olha os pisos. Ah, vai ser essa. Pra quem não sabe, eu adoro o mergulho. Vai ser essa. Vamos ver essas outras antes de eu fazer mudança totalmente. Dinheiro ali. É, vai ser essa. Aqui é piscina? É, mais ou menos. Mas essa aqui ficou show. Mano, 6 milhões. Meu Deus do céu, vai embora tudo. Vou vender um monte de carro meu. Nós precisamos só compra, marcar destino. Vamos lá. E qual carrinho que a gente vai aqui, mano? Ah, já tem esse carrinho aqui, a gente vai com esse. A gente entrega um carro e pega outro no lugar, tá ligado? Eu posso solicitar um helicóptero, né? Deixa eu ver se tá muito.
É, longe tá, com certeza, né? Vamos ver aqui, vai. Solicitar veículos. Nossa, rapidinho. Já tá aqui bugado. Doideira. Eita. Nossa, tá dando umas travadinhas aqui o jogo. Nossa, eu tô com o Chrome aberto aqui. O que é que eu tô com? Tô com só uns dois aplicativos abertos aqui. Necessário. Que doideira. Vambora. Deixa eu ver como tá essa sessão aqui. Sessão só tá eu, mano. Tá caindo um monte de gente aí. Entra o pessoal, cai. É duro. Duro. Pessoal, vai deixando seu like aí. Se inscreva no canal pra dar aquela força aí. Vamos fazer o canal crescer cada vez mais. Conto com a ajuda de vocês, tá bom? Pra quem não sabe como faz isso, botão vermelho aí debaixo do vídeo. Escrito inscreva-se, tá bom? Vamos lá. Vamos chegar aqui nessa. Vamos ver como vai ser aqui, mano. Deixa eu ver como vai ser essa garagem, que eu não manjo muito não. Então os carros vai ficar tudo ali agora. Se eu ligar pro mecânico, por exemplo, aqui, o que vai acontecer? Eita. Ah tá, de helicóptero vai dar mesmo, né? Meu carro tá ali ainda. Vamos pousar aqui. Deixa eu ver esse aqui do mecânico. É isso mesmo, ó, vai aparecer garagem executiva, tudo mais. Vamos lá. Vamos pra primeira, vamos pra primeira. Vamos buscar, vamos ficar aqui, mano. Vai ficar bem da hora os carros aqui. Aqui vai ser para organização, né? Os carros. Ah, aqui tem os andares, ó. Onde vai ficar mais outros? Nossa, vai ser carro demais, hein? É o que tava faltando aí pro GTA, né? Um espaço pra gente colocar bastante carro show aqui. Eu acho que eu vou pegar um carro meu, vou transferir pra cá, mano. Aí ficou muito da hora. Muito da hora mesmo. E como é esse tipo de carro daqui? É um elevador? Sei não. Depois eu vou curiar aqui. Quando eu pegar os outros carros aqui, vamos testar. Então, beleza, gente. Valeu por ter assistido o vídeo até aqui. Não esqueça de clicar no botãozinho de gostei. Se inscreva aí no canal para mais conteúdo. Daqui a pouco eu vou soltar os vídeos dos carros sendo tunados. Até o próximo vídeo e fui.